A gente vai continuar agora com polarização, tá? O que consiste a polarização? A polarização consiste em diminuir dimensões da onda. Lembra que a gente tem onda unidimensional, bidimensional e tridimensional, que tem a ver com os para onde ela se propaga, os sentidos de propagação. Então, quando a gente faz uma polarização com a onda, a gente diminui, né, as dimensões com que ela se propaga e a gente faz com que a onda se propague em uma única dimensão. Então, vamos imaginar que ela pode se propagar assim, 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 né? Altura, largura e profundidade, sei lá. Quando a gente polariza a onda, dependendo da posição do nosso polarizador, ela vai se propagar após passar por ele em uma única dimensão. Nós podemos dizer que nosso polarizador, entre aspas, assim, ó, é como se fosse um filtro. Então, a gente vai filtrar um filtro de dimensões. A gente vai filtrar uma dimensão e ela vai começar a se propagar em uma única dimensão. Eu tentei desenhar aqui, mas vocês conhecem, né? Desenhar é complexo. Então, imagina assim, ó, que você tem uma onda aqui, tá? Uma corda, e você tá fazendo assim na corda, ó, tá? Imagina que a onda tá se propagando assim, ó, tá? Como se eu estivesse girando aqui. E aí, se eu estou girando aqui, eu tenho uma propagação de onda em todas as direções. Aí eu vou lá e coloco um polarizador. Se eu colocar um polarizador na vertical, essa onda que estava vindo assim, ó, ao passar por esse polarizador, ela começa a se propagar só na vertical. Então eu fiz o quê? Tirei as dimensões, duas dimensões dela, e fiz ela se propagar numa única dimensão. Aí, se eu pego o meu polarizador que estava na vertical e coloco ele na horizontal, essa mesma onda que estava vindo assim, ó, se propagando, ao passar por ele, começa a se propagar só na horizontal. Então, a gente faz o quê? A gente tira algumas dimensões e deixa a onda se propagando só na dimensão que a gente gostaria. Nós polarizamos a onda. É como se a gente lapidasse as dimensões de propagação e deixasse só se propagando na direção que a gente quiser. Tem uma coisa, se você polarizou a onda uma vez e você deixou ela se propagar só na direção vertical, só assim, ó. E aí eu vou lá e coloco um outro polarizador na sequência. Por exemplo, eu vou lá e coloco um polarizador horizontal agora. Ela estava se propagando na vertical, eu fui lá e coloquei um polarizador horizontal. O que que eu fiz? Teoricamente, ela agora pararia de se propagar na vertical e começaria a se propagar na horizontal. Só que, como essa onda já está polarizada, ela só tem a dimensão agora na vertical, se eu coloco um outro polarizador na sequência, um polarizador horizontal, o que que eu vou fazer com essa onda? Eu vou matar a onda, eu vou acabar com ela, tá? Eu vou acabar com esta única dimensão e ela não tem mais dimensão agora para se propagar e ela vai morrer, entre aspas, né? A onda não morre, não tem vida. Mas a ideia é essa, tá? Então, se você polariza uma onda e ela está se propagando agora só na direção vertical, se você põe um outro polarizador na horizontal, como ela não tem mais essa dimensão de propagação, você aniquila a onda. A mesma coisa aqui, ó. Ela estava se propagando na horizontal. Se você for lá e colocar um polarizador agora vertical aqui, ela não tem mais propagação na vertical. Quando você coloca um polarizador vertical nessa onda que estava na horizontal, o que que vai acontecer? Ela vai parar de se propagar na horizontal. E como ela não se propaga mais na vertical, ela vai ser aniquilada também, tá? Então, essa é a ideia da polarização. Vamos lá, Gê. É possível colocar dois polarizadores literalmente juntos sem dar espaço? Sim. Você vai aniquilar a onda. Ela vai vir se propagando, passar pelo polarizador e acabar. Que é muito provável que acontece quando a gente usa óculos polarizado, né? Óculos de sol polarizado. Já viu? Lentes polarizadas. O que que elas, né, teriam como função? Diminuir as ondas que atingem o seu olho, as ondas eletromagnéticas que atingem o seu olho. Então, ela ia, né, aniquilar algumas ondas para que a intensidade luminosa no seu olho seja menor. Essa é a ideia da lente polarizada, imagino eu. Não sou um entendedor de lentes de óculos, tá? Mas imagino que o fato desse nome da lente seja para isso, né? A gente vai diminuir a intensidade de onda no nosso olho sem prejudicar a nossa visão e sem prejudicar enxergar os objetos. Por isso que lentes vagabundas, né? Lentes de óculos que a gente compra no camelô, aqueles óculos que
A gente sabe que a procedência não é boa, a lente é muito ruim, provavelmente ela não faz isso, tá? E aí a gente cai naquele, né, naquela ladainha, naquele blá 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 do quê? De que óculos baratinho, ele estraga o seu olho, ele não, né, ele não tem a função que um óculos escuro tem, de diminuir a intensidade de luz sem prejudicar o seu olho. Na verdade, ele diminui a intensidade de luz, aumenta a sua pupila, porque o seu olho vai aumentar a pupila porque ele precisa de mais luz para enxergar. Só que ao aumentar a pupila, como a lente não filtra absolutamente nada, vai entrar mais radiação, né, mais luz no seu olho, e aí vai estragar a sua visão. Tá? Bem perigoso. Todos nós já usamos um óculos que não era dos melhores possíveis, né? Mas daí você vai comprar um Ray-Ban original, né? Tá lá, pô, custa R$1.300. Você fala, nossa senhora, aí você vai comprar um Ray-Ban não original, 30 conto. Você acha que isso é normal? Normal. Ah, não, o outro é só marca. R$1.300 de marca? Não é. É a qualidade da lente, tá? Tanto que quando a gente, quem usa óculos, vai comprar óculos, né? Normalmente, vocês pagam a lente, né? A armação, véio, o cara fala, escolhe qualquer uma aí, velho. É a lente que é caro. A tecnologia tá ali, tá? Exatamente. É muito perigoso. Então, o nosso olho aqui é uma das coisas que a gente mais usa, né? Enxergar. Então, a gente tem que cuidar bem disso. Antes que vocês perguntem, eu não conheço tecnologia de lente de contato, tá? Porque às vezes me perguntam, falam, nossa, é complexo a lente de contato, não é uma coisa tão simples assim. E tem aqueles óculos transition, já viram? Que começa a bater muita luz, a lente escurece, para de bater luz, a lente fica mais clara. Então ele, né, ele é fotossensível, é muito louco. Quem usa esse tipo de óculos diz que demora um pouco para você se acostumar. No começo assim você fica meio estranho. Eu nunca usei óculos, mas eu imagino que é uma sensação muito diferente, né, de você olhar para uma coisa e não enxergar, e você põe dois pedacinhos de vidro na frente do seu olho e fala, nossa, agora melhorou, né? É, lente é magia. Magia nada, tecnologia, meu. A gente consegue fazer milagre, né? Pensa nas lentes dos capacetes do astronauta, cara, que tem aquela película, né? Imagine, você não tem atmosfera ali. Se o sol bate direto no seu rosto, imagine sem nenhuma atmosfera. Não ia filtrar os raios ultravioleta C, que são perigosíssimos, né? Eles já são filtrados, muitos, né, já são filtrados na nossa atmosfera. Chega aqui pra gente ultravioleta A e ultravioleta B, que já são demasiadamente perigosos. Imagine ultravioleta C. Né? Por que chama ultravioleta, lembra? Porque a gente consegue enxergar até a cor violeta. Passou da cor violeta, está no ultravioleta. Você não vê mais. Mas não quer dizer que ele não cause uma ação na gente. Tá? Partindo então da polarização, que é como se fosse um filtro de dimensões, nós vamos para o som, para as ondas sonoras, para os fenômenos ondulatórios ligados à onda sonora. Então, quando a gente está falando de som, várias coisas vêm à nossa cabeça, né? Música, eco, aí... Já percebeu a diferença de falar numa casa cheia de móveis e falar na mesma casa sem os móveis? Né? O som é diferente. Ocorre um fenômeno ali, diferente do que ocorre quando está cheia de móvel. Então, quando a gente está falando de som, muitas coisas vêm à nossa cabeça. A gente tem que agora filtrar tudo e tentar direcionar para a física aqui. Então, quando a gente está falando de som, a gente tem a velocidade do som mais ou menos na cabeça. Essa velocidade do som é a velocidade do som no ar, tá? Então, no ar, na nossa atmosfera, o som tem uma velocidade aproximada de 340 metros por segundo, se tiver em uma temperatura aproximada de 20 graus. Quando nós aumentamos a temperatura, a velocidade do som aumenta. Tá? Lembra que o som é uma onda mecânica que se propaga de molécula a molécula. Quanto mais próximas as moléculas, mais rápido é a propagação do som. Então, a velocidade do som nos sólidos, onde as moléculas estão bem próximas, ele é maior do que a velocidade do som nos líquidos, onde as moléculas estão ligeiramente mais afastadas. E nos líquidos é maior que a velocidade do som no ar ou nos gases, tá? A gente tem, então, uma diminuição da velocidade do som
com o afastamento das moléculas, ou seja, com mudança de estado ali. Nos sólidos, maior velocidade, nos gases, a menor velocidade. Nosso ouvido é treinado para escutar os gases. Então, a gente interpreta bem os sons produzidos no ar. Né? Quando a gente está dentro d'água, a gente escuta, mas não escuta igual. Quando a gente coloca a cabeça num sólido e produz sons, a gente escuta, mas não escuta de maneira igual. A velocidade do som ali vai influenciar na maneira com que você vai interpretar esse som. E nós só conseguimos escutar sons que estão no mínimo a 20 Hz e no máximo a 20 mil Hz. Menos que 20 Hz a gente não escuta. Nós chamamos os sons que estão abaixo dessa frequência de infrassom. Tá? E nós chamamos os sons que estão acima dessa frequência de ultrassom. De novo, ó, fenômenos ondulatórios sendo aplicados na medicina. Nós fazemos ultrassom. Para que a gente faz ultrassom? Para ver tudo que o olho não consegue ver. Igual quando nós fazemos raio-x, fenômeno ondulatório. Né? A onda de raio-x, ela atravessa a carne e ela não atravessa o osso. Por isso que a gente tira raio-x. Né? Você vai lá e você quer ver como é que está o seu osso. Duas maneiras de fazer, muito simples. Ou você abre a pessoa e olha o osso, ou você tira uma radiografia e olha o osso por contraste, que é o que a gente faz. Né? Então a gente tem uma película, joga raio-x. Tudo que é osso vai absorver esse raio-x, vai fazer uma sombra na nossa chapa. Tudo que é carne vai atravessar o raio-x, vai queimar a chapa. Aí a hora que você olha na chapa, você vê exatamente o seu osso. Dá para fazer isso também utilizando ultrassom. É também um exame de imagem, só que é caro. Né? Dá para fazer também ressonância magnética. Olha lá, mais um exame de imagem que a gente faz utilizando ondas. Também dá para fazer efeito Doppler, exame de Doppler, que também é um fenômeno ondulatório. Tá? Então a gente usa esses fenômenos ondulatórios absurdamente na medicina, para muitas coisas. Tomografia computadorizada. Você também usa radiação para fazer tomografia. Né? E a gente até usa uma coisa que nós chamamos de contraste, para poder enxergar as diferentes coisas que tem ali dentro. Todos esses são exames de imagem. Então você vai lá, joga os raios, analisa e vê as imagens, vê o que está formando. E aí a gente consegue ver dentro das coisas. Né? Hoje em dia, se você for no aeroporto, num presídio, em coisas assim, né? Nego não fica mais te revistando, colocando a mão em você. Ninguém encosta mais em você. Você passa por um raio-x. Acabou. Né? O que é, sei lá, o que é metal vai ficar branco, o que é droga vai ficar azul, o que é bebida vai ficar vermelho. Não sei as cores. Mas cada substância vai se reagir ou vai se interagir ali com o raio-x e vai produzir uma cor. Tem como esconder? Não tem como. Tá? Não tem como se enganar o raio-x. Tá? O que pode acontecer é a pessoa que está olhando não vê, mas enganar o raio-x não dá. Então a gente vê através das coisas. E ainda, o ser humano é muito esperto, ele ainda faz, né? Ele ainda faz esse exame de imagem e põe um cachorro. Porque se você conseguiu enganar o raio-x, o olfato do cachorro esquece. Você não vai enganar. Né? E daí ele consegue te pegar. E aí ele usa o quê? Nariz. Né? Ele consegue cheirar os coisas. Na verdade, a gente engana o pobre do bichinho, né? A gente faz ele brincar com um brinquedinho com cocaína dentro. Não que ele vai entrar em contato com a droga, obviamente, tá? Mas você põe um pouco de cocaína dentro de uma bolinha e brinca com a bolinha, brinca com a bolinha, brinca com a bolinha com ele. Ele ama aquela bolinha. A bolinha é tudo na vida dele. Aí você vai lá e tira a bolinha dele e leva no aeroporto para ele procurar a bolinha. Tudo que tiver cheiro de cocaína, ele vai... Aqui, que quero minha bolinha. Então, na verdade, a gente usa o cachorro enganando ele, né? Ele não é consciente. Ele fala, nossa, hoje procurarei drogas. E ele sai cheirando pelos aeroportos procurando droga. Não, ele só quer a bolinha. Eu quero minha bolinha, minha bolinha, minha bolinha. Muito louco, né? O banco apita, ali é um detector de metal. O que tem? Tem um campo magnético ali. E a hora que você passa um metal, você altera o campo magnético. E aí, a hora que altera o campo magnético, apita. Simples assim. Tá? Inclusive, gente, quando você vai fazer um exame desses de imagem, tipo ressonância magnética, tipo raio-x, né? É metal, para alguns exames, é perigoso. Né? Se você tem pino na perna, se você tem alguma coisa no seu corpo de metal, você não pode fazer ressonância magnética naquele lugar. Por quê? Porque o metal vai conduzir
a onda eletromagnética que é emitida ali e ele vai aquecer. Então você se queima, né? Não pode fazer. Tem um pino na perna, vou fazer ressonância magnética nessa perna. Não, não vai. Você pode fazer raio-x. Vai aparecer o seu pino ali, né? Vai, aparece uma coisa que fala, ah, isso daqui é o metal que está colocado no osso. Mas ressonância, por exemplo, você não pode fazer. É, fica a mesma ideia assim, onde você já colocou um garfo dentro do micro-ondas e ligou o micro-ondas? O pior, não, essa daqui é de mirim, né? A mãe sai de casa, deixa o filhão lá e fala pro filhão, filho, pedi uma marmita pra você, está no micro-ondas, é só esquentar. É só esquentar a comida, filho, só faltou ela falar, né? Não esquentar a marmita, porque a marmita é de metal, aí você liga o micro-ondas, começa a dar faísca pra tudo quanto é lado. Por quê? A radiação de micro-ondas é eletricidade. E ela vai ficar percorrendo a marmita ali e começa a sair raios ali. Isso começa a dar curto, né? Começa a dar choque. Vamos falar agora das qualidades fisiológicas do som. Quais são as qualidades fisiológicas do som? Né? Então, o som tem algumas qualidades. Quais são elas? Altura, intensidade e timbre. Essas três qualidades fisiológicas do som, elas estão relacionadas a tudo que a gente vive aqui em relação ao som. Por exemplo, altura. Quando a gente está falando de altura sonora, a gente está falando de frequência, tá? Então eu vou colocar aqui, ó, eu relaciono a altura a F, F de frequência. Então nós temos sons altos, de alta frequência, e sons baixos, de baixa frequência. Então nós temos sons de alta frequência e de baixa frequência, tá? Altura, quando nós estamos falando de som, a altura tem a ver com grave e agudo, não com volume, tá? Então, som alto. O que é um som alto? É um som agudo. Som baixo. O que é um som baixo? É um som grave. Entenda alto e baixo como frequência alta e frequência baixa. Beleza? Intensidade. O que, que tem a ver a intensidade? Intensidade tem a ver com a força do som. Então, um som forte é um som intenso. Pensa assim, ó, é um som cujas moléculas vão estar vibrando tanto que quando elas baterem no meu tímpano, elas vão bater com força. E aí, para mim, vai parecer que o volume é grande. Ou um som fraco, as moléculas estão um pouco agitadas, elas vão bater no seu tímpano bem fraquinho e você vai escutar um som de intensidade baixa. Então a intensidade sonora tem a ver com som forte e som fraco, tá? Então, ó, som forte. A intensidade a gente podia associar à amplitude. Então lembra, ó, um som, ó, vamos colocar aqui, ó, vocês enxergam aqui? Enxergam, ó. Imagina um som assim, ó. Essa daqui é uma onda e essa onda tem uma amplitude, tá? Ó, amplitude é isso daqui da onda. Vamos imaginar uma onda de mesma frequência, só que com uma amplitude maior, ó. Vamos imaginar que aqui é a amplitude. Esse som é fraco, esse som é forte. Então a força, né, ali tem a ver com a amplitude, tá? Nós teremos som forte e som fraco. Você pode associar com o que a gente chama de volume. Então, um som forte é um som que tem um grande volume sonoro. Um som fraco é um som que tem baixo volume sonoro, tá? E a última coisa para a gente fechar esse bloco aqui, ó, é o timbre. O timbre tem a ver com a identidade sonora. Quando nós escutamos determinados sons, nós sabemos de onde aquele som vem, porque ele tem um timbre característico. Se você estiver de costas, de olho fechado, escutar alguém tocando um violão, você sabe que é um violão, você não precisa ver o violão. Ou você liga para algum parente ou algum amigo e ele fala alô, você sabe que é ele. Se outra pessoa atender o telefone dele e falar alô, você vai saber que não é ele. Por quê? Porque você conhece a voz dele, você conhece o timbre dele. Então, o timbre é uma característica que faz com que a gente diferencie sons de mesma intensidade e mesma altura produzidos por objetos diferentes. Então, um piano tocando exatamente a mesma música que um violão juntos, você sabe o que é o piano e você sabe o que é violão.
Tá? Você não precisa olhar para saber. É só a identidade sonora. Nós também temos um timbre próprio. Tá? Cada um tem um timbre de voz. A gente pode fazer, falar a mesma palavra na mesma altura, com o mesmo tom. Nós não teremos o mesmo timbre. Né? Aqueles bandas ou grupos que todo mundo canta. Todo mundo canta no mesmo tom, todo mundo canta na mesma altura, todo mundo canta junto, só que você sabe que cada voz é diferente. Tem vozes muito parecidas, né? Tem aquela dupla, a Ana e Vitória, né? Acho que é isso, Ana e Vitória, que às vezes elas estão cantando, você quase que não sabe quando é uma, quando é outra, né? Você precisa conhecer melhor ali para descobrir quais são os timbres diferentes. Mas o timbre tem a ver com isso, então. Tem a ver com a identidade sonora, tá? Arte na Lata, martelinho de ouro. Somos uma oficina especializada em reparação automotiva, completa para te atender. Contamos com o serviço de martelinho de ouro e estética automotiva, restauração de rodas, mecânica completa, culinaria e pintura. Estamos na rua Carlos Gomes, 420, Vila Vitória 2, bem atrás do estádio do Primavera. Arte na Lata, a oficina que seu carro merece. Açaí Container, o melhor açaí de Indaiatuba. Venha provar açaí 100% natural. Cremes sem gordura, mais saudável, mais leve e mais gostoso. Estamos localizados na Avenida Engenheiro Fábio Roberto Barnabé, no número 3944. Telefone e WhatsApp 19-3312-2746. Faça o seu pedido para o delivery. Açaí Container, o melhor açaí de Indaiatuba. Mercado baratíssimo, sua economia começa aqui. Produtos com até 50% de desconto. Vem aproveitar os preços baixos diariamente em nossa loja. Aceitamos os cartões de débito, crédito, Pix e dinheiro. Estamos localizados na Avenida Ario Barnabé, 376, no Jardim Morada do Sol, Indaiatuba. WhatsApp 19-99-99-4550. Mercado baratíssimo. Sua economia começa aqui. Bom, por onde eu começo? Pelas potenciações, a gente já sabe, mas o que eu faço com essas potenciações? Eu vou inverter aqui? Nesse caso, a gente não vai inverter, eu vou resolver aqui primeiro, tá? Então, primeiro eu vou resolver o que está dentro do parênteses. O que, que tem dentro do parênteses? Uma divisão e uma multiplicação, eu vou resolver a multiplicação primeiro. Então, aqui, ó. Vou resolver aqui primeiro. Então, esse eu vou copiar... Esse também eu vou copiar e vou resolver aqui. Como que eu resolvo uma multiplicação quando eu tenho bases iguais? Junto numa base só e somo o expoente. Sempre que eu tenho uma multiplicação com bases iguais, eu vou fazer isso. Juntar em uma só e somar os expoentes, ok? Tá. E agora, quanto que dá essa soma? Quanto que dá 5 mais 5 terços? Vou fazer aqui do lado, ó. 5 mais 5 terços, MMC. 3 dividido por 1, 3. 3 vezes 5, 15. 3 dividido por 3, 1. 1 vezes 5, 5. 20 terços. Então, isto daqui é 20 terços. Então, 2 elevado a menos 7. E aqui, 2 elevado a 20 terços. Ok? Tá, o que, que eu vou fazer agora? Já resolvi a multiplicação. Agora eu vou fazer a divisão. Então, fica esse daqui de fora, por enquanto eu vou copiar. E aí, como que eu resolvo essa divisão? Divisão de bases iguais. Vou juntar as duas em uma base só. E o que, que faz com o expoente quando eu tenho divisão? Subtrai o expoente, não é isso? Então, esse menos esse aqui. Deixa eu colocar o menos mais para cá. Então, vai ficar menos 7 menos 20 terços. Porque está dividindo. Na divisão, eu junto em uma só e subtraio o expoente. Ok? Continuando aqui.
vai ficar agora? Esse menos 7 menos 20 terços. Vou calcular aqui do lado também, ó. Menos 7 menos 20 terços. Como é menos no meio, MMC de novo. Coloco 1 aqui. 3 dividido por 1, 3. 3 vezes 7, 21. 3 dividido por 3, 1. 1 vezes 20, 20. Menos 21 menos 20, menos 41. Menos 41 terços. Certo? Tá, já resolvi a divisão. E agora, o que eu tenho aqui? Uma multiplicação. Sempre quando eu tenho um parênteses e não tenho nada, nenhum sinal antes do parênteses, significa o quê? Que tem uma multiplicação ali invisível. Então, aqui é uma multiplicação. Na multiplicação, como que eu faço? Igual eu fiz aqui, ó. Conserva a base, junto as duas em uma só e faz o quê com o expoente? Soma o expoente. Então, esse mais esse aqui. Então, vai ficar 1/3 mais da conta e menos 41/3 do outro expoente. Certo? Vamos lá. E agora? Eu faço esse joguinho de sinal aqui, ó. Mais com menos. Por que eu coloquei parênteses aqui nesse expoente? Porque ele é negativo, tá? Como ia ficar dois sinais juntos, aí eu coloco um parênteses quando acontece isso, para separar os sinais, ok? Aí mais com menos, menos. Então, aí eu tiro parênteses. 1/3 menos 41/3. E onde foi parar o mais? No joguinho do sinal. Mais com menos. Virou menos. Certo? E agora? Preciso fazer MMC aqui, ó, para juntar esses dois? Não preciso, porque já está com o mesmo denominador. Então, vai ficar um denominador só para os dois. 1 menos 41. Quanto que dá 1 menos 41? Menos 40. Porque o sinal sempre fica do maior. Então, menos 40 sobre 3. Vamos lá? Bom, como que eu começo esse exercício? Olha, esse exercício, por que que ele não é tão complicado? Porque são todas base 2. Quando eu tenho bases iguais, gente, nossa, você tem que levantar as mãos para o céu e falar, meu, meio caminho andado. Tá? Já foi assim, meio caminho andado mesmo as bases serem iguais. Mas o 516, a base não é igual. Então, o que eu faço com esse número que tá diferente? Eu vou fatorar ele. Só que tem um probleminha. Esse 516 no livro, ele tá com um errinho, tá? Ele, na verdade, ele não é 516, ele é 512. Então, alterem aí, por favor. Aqui, 512. Tá? Então, vamos lá. Pego esse 512, então, e faço o quê? Fatoro ele para ver se eu consigo chegar na base 2 também. Para ficar tudo 2. Porque eu tendo bases iguais, eu consigo usar o quê? As propriedades. As propriedades de potenciação e as propriedades de radiciação. Ok? Então, vamos lá. 512 fatorando. Por 2, porque ele é par, né? Lembra das regras de divisibilidade? Vou dividir por 2, porque ele é par. Quando eu divido por 2, lembra que eu ensinei vocês aquela de dividir o número na metade? Então, metade de 500, 250. Metade de 12, 6, 256. É par, então dá por 2 de novo. Metade de 250, 125. Ou então eu posso pensar, metade de 200, 100. Metade de 50, 25. E metade de 6, 3. 128. Olha como fica mais fácil. Tá par ainda, então por 2 ainda. Metade de 100, 50. Metade de 20, 10. E metade de 8, 4. 64.
Eu só posso fazer isso quando eu divido por 2. Por 2. Metade de 60, 30. Metade de 4, 2. 32. Por 2 de novo. Metade de 30, 15. Metade de 2, 1. 15 mais 1, 16. Fica muito mais fácil dividir assim, né, gente? Muito mais rápido. Quem não conseguiu ainda fazer desse jeito, dá uma treinadinha. Pega um número e vai fazendo, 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 fazendo. Que aí, de tanto você treinar, você acaba dominando a técnica. 16 dividido por 2, 8. Por 2, 4. Por 2, 2. Por 2, 1. Acabou minha fatoração quando dá. Então, eu estou fazendo a fatoração para quê? Para deixar na base 2. Eu não estou fazendo uma fatoração para fazer MMC. Eu não estou fazendo fatoração para fazer MDC. É só para deixar na base 2. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou contar quantas vezes o 2 está se repetindo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, significa o quê? Que 512 é a mesma coisa que 2 que repete 9 vezes. Certo? Então, 512 é a mesma coisa que 2 a nona. Então, lá no lugar do 512, eu vou colocar o quê? 2 elevado a 9. Então, vai ficar Z igual. Raiz de 2 aqui. Esse eu copio. Esse também eu copio. Esse eu copio. E aqui no lugar do 512, 2 elevado a 9. No lugar do 512, eu coloco 2 elevado a 9. Tudo bem até aqui? Deu para entender? Posso continuar? Vamos lá. E agora, o que que eu vou fazer? Agora eu já deixei todo mundo na base 2. Depois que eu deixei todo mundo na base 2, eu começo a utilizar as regras, certo? Aqui em cima, como não tem expoente, tá um raiz de 2 normal, então eu vou deixar ele por enquanto, não vou mexer. Vamos levar esse raiz de 2 até o final para ver como que vai ficar. Eu vou mexer aqui, ó. Por quê? Porque aqui eu posso usar a regra da potenciação, a propriedade da potenciação. Duas bases iguais, multiplicando no meio, junto em uma base só e somos expoentes. Aqui, mesma coisa. Junto numa base só e somos expoentes, o que eu acabei de fazer no outro exercício. Então vamos lá. Raiz de 2 em cima. E aí eu vou juntar. 2, 3. Deixa eu até fazer maior. Deixa eu fazer maiorzinho para vocês entenderem bem o que eu estou fazendo. Então, ó, lá dentro da raiz. 2 vai ficar. 3 aqui, mais, que é da conta, menos 3. Então, ó, esse expoente, juntei os dois numa base só. E esse expoente mais esse expoente. Certo? Vezes aqui. A outra raiz agora. Vou fazer a mesma coisa, vou juntar numa base só. Então, 2. E o expoente? Menos 7 mais 9. Esse expoente mais esse expoente. Certo? Agora é só fazer aqui, ó. Mais com menos, menos. Então vai ficar. Raiz de 2 em cima, mantém. 2 elevado a 3 menos 3, né? Porque mais com menos dá menos. E aqui, menos 7 mais 9 vai ficar 2 positivo, porque é o sinal do maior. 2 positivo. Certo? Vou continuar aqui. Então, Z vai ficar raiz de 2 em cima. E embaixo. 3 menos 3, 0. Então, 2 elevado a 0 aqui. Olha a regrinha lá de 2 elevado a 0, hein? E aqui, 2 elevado a 2.
Raiz de 2 em cima. 2 elevado a 0 é quanto mesmo? Todo número elevado a 0 é 1. Então aqui vai dar 1. E 2 ao quadrado? 2 vezes 2, 4. Então, raiz de 2. Quanto que é a raiz de 1? 1. Porque 1 vezes 1 é 1. E raiz de 4? 2, porque 2 vezes 2 é 4. Então, eu tenho que dizer. É raiz de 2, 1 vezes 2, 2. Sobre 2. E agora, acabou? Acabou. Por que que acabou? Porque a raiz de 2 não tem exata. Não é que a raiz de 2 não existe. A raiz de 2 existe. Ela é 1,4 alguma coisa. Se você for fazer na calculadora, você vai ver que raiz de 2 é um número decimal. Por quê? Porque não tem nenhum número que vezes ele mesmo vai dar 2. 1 vezes 1 é 1. 2 vezes 2 é 4. 3 vezes 3 é 9. Então, não tem nenhum número inteiro que ele vezes ele mesmo vai dar 2. Então, por isso que a raiz de 2 não é exata. Quando a raiz não é exata, a gente não faz. A gente deixa dessa forma aqui. A não ser que no enunciado ele esteja dizendo: use raiz de 2 como 1,4, por exemplo. Aí sim você vai utilizar o valor aqui. Mas se no enunciado não está dizendo nada sobre a raiz de 2, você deixa na raiz de 2. Mas o resultado pode ficar uma raís, professora? Pode. Pode ficar raiz no resultado se a raiz estiver em cima. Se a raiz estiver embaixo, não pode. Se der um resultado com raiz embaixo, aí a gente tem que racionalizar, que vai ser o nosso próximo conteúdo. Tudo bem? Então, o exercício é isso. É, não tem alternativa esse exercício, é um exercício dissertativo. Essa seria a resposta final. Raiz de 2 sobre 2. Z igual a raiz de 2 sobre 2 é a resposta final. A gente não tem mais o que fazer aqui. Tudo bem? Alguma pergunta? Bom, já falamos de potenciação, já falamos de radiciação, agora nós precisamos falar de racionalização. O que que seria racionalização? Então, eu coloquei aí uma introdução para vocês, tá? Que dentro da matemática existem algumas convenções, né? São algumas coisas, alguns acordos que foram feitos, que isso traz em todos os livros de matemática. E a racionalização é um deles, ok? O que é esse acordo de racionalização? Existe uma regra que diz que não se pode deixar um denominador com raiz. Então, se você desenvolveu o exercício, resolveu o exercício, chegou lá no final, deu o um resultado com uma raiz embaixo, você não pode deixar aquele resultado dessa forma. Você precisa o quê? Você precisa racionalizar esse resultado, racionalizar esse denominador, tirar essa raiz de baixo, certo? Do denominador, ok? E para isso existe uma técnica. Existem várias técnicas, na verdade, né? Depende do número e depende do exercício do que tem ali dentro da raiz, da quantidade de raiz. Existem várias técnicas para a gente fazer essa racionalização. Vamos lá? Racionalizando. Primeiro caso. No primeiro caso, gente, é quando nós temos uma raiz só embaixo. Então, eu já coloquei exemplo aí de cara. Então, olha só. Como que nós racionalizamos um denominador com raiz, que é este exemplo aqui, ó. Esse denominador, ó, tá vendo que o denominador está com raiz? Nós não podemos deixar ele aí. Nós temos que tirar essa raiz de baixo. O que que é essa técnica? Como que a gente resolve essa técnica? Olha lá. 2 sobre raiz de 3, eu repito aqui. 2 sobre raiz de 3. Aí, eu multiplico. Ó, eu multiplico por quem? Pela raiz que estava embaixo. Então, embaixo no denominador eu não tinha uma raiz de 3. Eu vou multiplicar por raiz de 3 aqui e por raiz de 3 aqui. Certo? E aí eu tenho uma multiplicação de frações. Na multiplicação de frações, como que eu resolvo? O de cima com o de cima e o de baixo com o de baixo, não é isso? Então, quando eu multiplico duas vezes raiz de 3, eu tenho duas raiz de 3. Por que que não fica, por que que não
fica a raiz de 6? Porque eu não posso nunca misturar um número que está fora da raiz com um número que está dentro da raiz. Essa é uma regra básica, tá? Então anotem aí. Eu só consigo multiplicar os números quando eles estão os dois fora da raiz ou os dois dentro da raiz. O número que está fora da raiz, eu não posso multiplicar com o número que está dentro da raiz, ok? Então, por isso fica 2 raiz de 3. Embaixo, eu tenho dois números dentro da raiz, então eu posso multiplicar e transformar essas duas raízes em uma raiz só. Então, olha lá, raiz de 3 vezes raiz de 3, raiz de 9. Eu transformo em uma raiz só, multiplicando os números de dentro. Então, quem está dentro, eu multiplico com quem está dentro. Ok? Raiz de 9. Tá, aí em cima, como que eu resolvo duas raízes de 3? Não tem como, porque eu não posso misturar o número que está fora com o número que está dentro. Então, permanece duas raízes de 3. Embaixo, raiz de 9, nós já sabemos que é 3, porque 3 vezes 3 é 9, certo? Então, esse é o meu resultado. Duas raízes de 3 sobre 3. Eu posso simplificar esse 3 que está dentro da raiz com esse 3 que está embaixo, fora da raiz? Jamais. Jamais eu poderia fazer isso. Por quê? Porque um número está dentro e o outro está fora. Eu não posso trabalhar com números que estão dentro e fora. Só quem está fora com quem está fora. Então, o 2 que está ali em cima, que está fora, eu poderia simplificar com o número que está embaixo, se fosse um número divisível. Se fosse 4 embaixo, por exemplo, aí eu conseguiria dividir. Por exemplo, vou colocar aqui para vocês, ó. Se fosse assim, 2 raiz de 3 sobre 4. Aí sim eu conseguiria simplificar. Por quê? Porque, ó, o 2 está fora e o 4 está fora. Aí eu consigo simplificar em cima por 2, embaixo por 2. Então, eu simplificaria ali em cima por 2, sobraria quanto? 1, né? Então, ficaria 1 raiz de 3 em cima. E embaixo, quanto ficaria embaixo? 4 dividido por 2, 2. Continuou? Sim, continuou. Por quê? Uma raiz de 3, raiz de 3, né? Então, como que ficaria aqui? Raiz de 3 sobre 2, nesse caso. Certo, pessoal? Então é isso. Eu consigo simplificar o número que está fora com o número que está fora. Eu consigo multiplicar ou dividir número que está fora com o número que está fora. E número que está dentro com o número que está dentro também. Fora isso, não consigo fazer mais nada. Tudo bem? Olha lá um outro exemplo. 1 sobre raiz de 2. Como que eu faço 1 sobre raiz de 2? Não posso deixar esta raiz de 2 embaixo. Então, olha lá. Repito aqui. E aí, multiplico por raiz de 2 em cima e raiz de 2 embaixo. Aí, eu faço 1 vezes raiz de 2, raiz de 2. Raiz de 2 vezes raiz de 2, raiz de 2 ao quadrado. Ou seja, raiz de 4. Certo? No exercício anterior eu fiz direto. Aqui eu coloquei 2 ao quadrado. É a mesma coisa, porque 2 ao quadrado é 4. Então, raiz de 2 vezes raiz de 2 é a mesma coisa que raiz de 4. E raiz de 4 é 2. Então, raiz de 2 sobre 2. Olha lá, o denominador não ficou com raiz. A raiz foi para o lado de cima. Então, é nisso que consiste essa técnica de racionalização. É você retirar o denominador com raiz, deixar o denominador sem raiz. Ok? José Carlos Toninho Empreendimentos e Obras, Projetos e Construções. Fez os primeiros edifícios de Indaiatuba. Com mais de 5 mil obras já executadas, projeta e constrói desde edícula até grandes edifícios. José Carlos Toninho Empreendimentos e Obras. Há 50 anos realizando sonhos para Indaiatuba e região.
Há 25 anos, a Império trabalha para entregar valores de uma empresa com estrutura financeira sólida, capaz de cumprir com todos os seus compromissos firmados. Valores para assumir funções que às vezes vão além dos preços acordados, com muita qualidade e credibilidade em tudo que faz. Valores com a preocupação do bem-estar da sua empresa e do local onde você vive com sua família. Esta é a Império, uma empresa que acredita nos valores. Aqui na piscina.com você encontra tudo para a sua piscina. Você pode encontrar produtos químicos para tratamento, acessórios para limpeza, além de assistência técnica de equipamentos e construção de projetos para a sua piscina. Estamos localizados na Avenida Engenheiro Fábio Roberto Barnabé, número 77, Vila Nossa Senhora Aparecida. Telefone 19 99 143 5079. Pensou em piscina? Pensou piscina.com. A Navarro Soluções tem mais de 28 opções de cursos profissionalizantes e cursos em company feitos sob medida para a sua empresa. E para quem já é formado, também temos cursos para a sua extensão universitária. Funcionários públicos de Indaiatuba ainda têm descontos de 10% nos cursos. Ligue agora ou envie uma mensagem para 19 981488610 e obtenha todas as informações para o seu crescimento pessoal e profissional. Navarro Soluções, paixão por excelência em educação e formação. Plateu Minto! Então eu tenho algumas doenças, né? São vermes achatados, eles são bem planinhos assim. E você encontra muito onde eu não tenho a questão de saneamento básico. Então, água contaminada, não tem esgoto tratado, você vai ter problema de plateuminto. Tá? E aí, eles são parasitas. Vermes de corpo achatado, triblástico! Triblástico! Formados pela boca, mas não tem celoma porque não foram formados pelo ânus. Tem os três tecidos. Tem os três tecidos. Endoderme, mesoderme e ectoderme. Formado pela boca. Como ele é formado pela boca e não pelo ânus? Acelomado. Tudo bem? Tudo bem aí? Simetria bilateral, se eu dividir no meio, uma parte é igual à outra. A figura que eu trouxe para vocês, né? Dos celomas. E aí, aquela linha evolutiva que eu sempre faço na lousa, olha que bacana, ficou bem legal, ó. Poríferos sem tecidos diferenciados. Os cnidários, driblásticos, já têm tecidos diferenciados, porque eles já têm os dois tecidos. Os plateumintos acelomados, mas ele já tem, já é triblástico, já tem três, ele já tem o diferencial do cnidários, que só tem dois. Os plateumintos já tem três. E os nemateumintos, eles passam de ser acelomados para pseudocelomados. Eles já têm os três celomas muito bem desenvolvidos e já tem aí uma cavidade. Mas vamos deixar para falar dos nemateumintos quando a gente chegar em nemateumintos. Então, vamos falar dos bichos, então. Chegou a hora de falar dos bichos. Planária. Plateumintos de vida livre, água, tá? Vive na água, úmido. Possui dois olhos muito simples, percebem a luz, mas não formam imagens. Que são os ocelos. Sabe esses dois... essas duas forames aqui que a gente tem, ó, essas duas aberturas aqui, a gente chama de ocelo. Isso daí, ele parece um olho. Na verdade, ele é um olho primitivo. Dá uma olhada, gente, nesse bicho. Olha tudo que ele já tem. Tubo digestório, faringe, já tem boca. Olha por onde o alimento entra. Dá uma olhada nisso daqui, gente. Então, ele já tem muita coisa formada. Lembrando que ele ainda se forma pela boca, tá? Aqui você consegue ver todos os tecidos, ó. Então, essa parte aqui, gente, ó, é a parte que nós estudamos de celoma.
dá para você ver perfeitamente a divisão dos três tecidos, ok? São hermafroditas, tá? Elas conseguem se autorreproduzir e elas podem se reproduzir sexualmente ou assexuadamente, beleza? Vamos falar das doenças. E agora o bicho pega e eu preciso que você preste muita atenção agora. Tá vendo essas duas primeiras doenças aqui, ó? Tenias e cisticercose, elas estão interligadas e eu preciso que vocês prestem bastante atenção. Então, plateumintos, três doenças: tenias e cisticercose e esquistossomose. Isso você não pode esquecer. As doenças referentes a qual filo pertence. Tá? Essas outras duas, elas nem caem. Eu coloquei aí, mas pra gente ter, mas elas não caem. O que cai, vocês sabem que eu bato em cima do que cai. Então, atenção agora, muita atenção agora, tá? Bom, astênias ou solitárias, já viu gente que come demais e fala assim, puta, você come mais que uma solitária, né? Nossa, você come, hein? Come mais que uma solitária. São plateumintos, parasitas, que passam parte da sua vida, do seu ciclo de vida no intestino delgado humano e vão provocar a teníase ou a solitária. Érica, é uma lombrigona bem grande mesmo, tá? E a teníase, ela vem de ovinhos. Esses ovinhos você pode ingerir numa verdura mal lavada. E aí, mas você vai falar, da onde vem esse ovo da teníase? Deixa eu fechar todo o ciclo para você entender da onde vem. Eu preciso partir de um lugar, falar todo o ciclo para fechar aqui, tá bom? Então, vamos começar no homem. Vamos começar no homem. O homem adquire com verdura mal lavada, água contaminada, nadando em lagoa com água contaminada, ovinhos de tênia, tá? Ovinhos de tênia. Então, assim, ai, Érica, por isso que eu não como carne de porco, para não ter tênia. Tudo bem, você é vegetariano, mas aí você come uma verdura, essa verdura foi produzida num lugar onde a horta é aqui e o lugar que cria porco é aqui em cima, numa chuva, os ovos de tênia saem tudo e vai parar tudo na sua verdura. Então, vamos lá nas medidas sanitárias. Lavar muito bem com hipoclorito de sódio todas as verduras. Beber água de boa procedência. Água de boa procedência. E não nadar em lagoas contaminadas, que você sabe que, não, que a água é boa. Beleza? Tranquilo? Ótimo. Você não estava na aula da tia Érica e você bebeu água de poço. Por que o poço é perigoso? Porque o poço, gente, ele vem, a água dele vem dos lençóis. Se a água aqui penetrou em algum canto da terra, pegou um lençol freático que alimenta um poço, todo mundo sabe o que é poço, né? É um buraco que você cava e acha água. Essa água não nasce do, nasceu uma água aqui. Essa água vem de uma nascente, ou seja, de um veio debaixo da água que tinha um lençol freático e você conseguiu pegar essa água. Então, essa água, ela nasce em algum lugar, ela vem de algum lugar, e se este lugar estiver contaminado ou se no percurso até chegar no poço esse lugar tiver contaminação, esse poço vai estar contaminado. Ah, Érica, e o poço artesiano? Esse é outra coisa. Eu estou falando de poço cavado por poceiro mesmo, né? Por gente que cava poço, tá? Bom, você não assistiu minha aula e tomou água e engoliu ovinhos de tênia. Você engoliu, ele vai ficar ali por 3 semanas se alimentando e se desenvolvendo no seu intestino. E aí ele vira esse bicho aqui, ó. Tá vendo que ela é toda segmentada, o corpo dela aqui, ó? Ó, olha pra mim. Tá vendo que é todo segmentado? A hora que isso daqui tá em fase adulta, dentro lá do seu intestino, vivendo tranquilamente, você ainda não sabe que você tá com isso. Tá? Você ainda... Esses anéisinhos aqui, eles se desprendem dela. E saem aonde? No seu? No seu? No seu? No seu? Cocô.
Comi! Caguei fora do pinico! Comi o ovo sem saber. Caguei fora do pinico, em lugar que não devia. Eu estou contaminando o ambiente. Beleza? Vamos supor que nesse ambiente eu tenha uma criação de porcos que ingere esses anéis, essas proglótides que já estão em fase de desenvolvimento, que já estão em fase de reprodução. Ela vai ingerir, o bicho vai ingerir e este bicho vai se contaminar com os cisticercos. Então, uma coisa está ligada na outra. Olha para mim, comi, bebi água, comi a verdura. Vamos só falar isso. Bebi água, comi a verdura. Engoli os ovinhos. No meu intestino virou a tênia, bem grandona. Essa tênia vai amadurecer no meu intestino e pelo meu cocô vai soltar esses anéis aqui já em reprodução, ó. Esses anéis já em reprodução, tudo bem? Já em reprodução. Sem saneamento básico, o bicho vai e come minhas fezes. Gente, eu estou falando de lugares que vocês acham que não existe, mas existe sim. Tá? Existem lugares que não tem nada de saneamento básico, existem lugares que não tem nenhum tipo de recurso, os bichos são criados de qualquer maneira. Até mesmo as lavagens do porco, porque porco come qualquer coisa, a lavagem do porco pode estar contaminada com as próprias fezes dele, entendeu? E aí ele entra no ciclo. Bom, fiz cocô, o porco comeu. Esta proglote que o porco comeu, ele está ingerindo já o cisticerco. Este cisticerco vai para a carne do porco. Eles se dividem. Um pouco vai para o intestino e um pouco vai para a carne, porque ele precisa entrar na musculatura. Então, quando eu tenho o porco ou a vaca, tá? A tênia sóleo ou tênia saginata. Sóleo do porco, saginata da vaca. Quando eu tenho esse animal se alimentando dessas proglótides já grávidas, e é a hora que entra nele, ela vai para a musculatura, e eu vou ingerir essa carne, eu me contamino do quê? De cisticerco, eu tenho uma cisticercose. Então, se eu como o ovo antes de virar tênia, teníase ou solitária, se eu como o bicho depois que ele passou pelo corpo do porco, cisticerco ou cisticercose. Então, ao mesmo tempo que você pode ingerir comendo os ovinhos, né, por água ou alimento cru, né, os alface, os legumes, a hora que você faz todo o ciclo, elimina os anéis da solitária, o porco come, ou a vaca, tá? É que o porco é mais comum ter esses hábitos, não ter esses hábitos de higiene, né? A vaca é mais restrita para comer. E aí você se alimenta da carne, volta e fecha o ciclo. Lembra que eu falei? Vou começar no homem para fazer todo o ciclo e fechar no homem de novo. Então, se ele come essa carne do porco que vai se contaminar, ele pode ter tanto a teníase, que está dentro do cisticerco, dentro do ovinho, quanto o ovinho ficar dentro dele, e aí esse ovinho, esse bichinho ir para o cérebro, esse cisticerco se alojar no cérebro ou em alguma parte do corpo. Eu sei que vocês têm nojo da minha aula, mas a gente precisa falar dessa bicharada aí. Outra doença que cai muito, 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 muito falando dos platelmintos é a esquistossomose, tá? O esquistossoma mansoni é o nome do platelminto. Esquistossoma mansoni é o nome do platelminto que dá a doença de esquistossomose. Tão chamada como barriga d'água. Deixa eu ver o que está falando aqui, que eu passei. Ah, que ela tem os sexos diferenciados, né? Olha lá o ciclo do esquistossoma. Então, você entra
na lagoa, que a gente chama de lagoa de coceira. E aí, o que acontece? O verme, ele vai entrar, a larva vai entrar pelo teu pé. Geralmente, ela entra pelo pé, tá? Entrou pelo pé e aí ele vai direto para onde? Através das veias e vênulas, ele vai até o intestino. No intestino, ele vai para o fígado também. Ele faz toda essa parte de trajeto, né? Então, ele vem pelo sangue, passa pelo fígado e vai cair, em fase adulta, vai cair os ovinhos lá no seu intestino. Os ovinhos vão sair nas suas fezes. Se você não tiver saneamento básico, vai cair na água e contaminar a água novamente. Esses ovos, eles vão entrar numa maturação, e essa maturação a gente chama elas de miracídios. Então, vamos de novo? Vamos começar tudo de novo? O homem entrou, a larva penetrou no pé dele. Essa larva, já adulta, vai cair na corrente sanguínea, vai passar do fígado, vai dar os ovinhos que vão para o intestino. Esses ovinhos vão sair no seu cocô e você fez o cocô fora do pinico, tá? Fora do pinico. Esses ovinhos começam a ter uma maturação dentro da água, ok? Isso aqui, ó, dentro da água, tá? Esses ovinhos que você cagou aqui, ó, que você fez cocô, vai estar na água e eles vão sofrer uma maturação e vão virar miracídios. Nada mais do que uma larvinha um pouquinho mais desenvolvidas. Aí eu tenho um personagem muito importante, que é o caramujo. O caramujo, ele é o único bicho aonde essas larvas vão penetrar no caramujo, vão se reproduzir em reprodução assexuada. É no homem que é sexuada, no bicho é assexuada. Ai, me deu vontade de espirrar. E essas novas larvas eu chamo de cercárias, tá? Então, elas eram miracídios. De miracídios, elas entraram no caramujo. No caramujo, elas fizeram reprodução assexuada e se transformaram em cercárias. Essas cercárias vão para a água e entram no pé do homem novamente. O que que acontece com a pessoa? Ela fica com a barriga bem grande mesmo, tá? O que é importante desse ciclo? Você saber que eu preciso de saneamento básico, isso é em primeiro lugar, porque se essa pessoa não fizesse cocô na água, ela não teria completado o ciclo. Você não pode entrar em água de coceira, que a gente chama, em lagoa de coceira. E a presença de caramujo é muito perigoso, porque é nele que eu tenho a segunda reprodução. Ele é um fator muito importante nessa hora, porque se não tivesse o caramujo, o ciclo também não teria completado. Ele é um hospedeiro intermediário e, se ele não estivesse nesse ciclo, talvez a cadeia tivesse quebrada. Outra coisa que é importante você entender, que ele faz reprodução assexuada e reprodução sexuada. Outra coisa importante é que os primeiros ovos que saem do intestino humano chama de miracídios, e depois da reprodução assexuada, eles chamam de cercárias. Beleza? Aí tá falando medidas de profilaxia, tá? Combater o caramujo, não pode entrar na água, tem que ter saneamento, medidas sanitárias, enfim.